Olá pessoal, tô aqui para fazer mais um vídeo do Palmeiras. Ei, Palmeiras, perdeu mais um jogo, hein? Tô começando a ficar bravo com vocês, não com as macumba corintiana não, hein? Macumba corintiana não tem nada a ver com isso aí não, cara. E os caras ainda saem falando, ah não, mas é porque o nosso time nós temos que pensar em... Nem lembro mais a baboseira que o técnico lá falou. Ele falou uma baboseira, não sei do que tem que pensar, que não tem que pensar em porra de mundial nenhum. Eu nem sei que foi que aconteceu, não. É, mas o Palmeiras ficou em quarto. Aí eu tô aqui parabenizando o UOL ali. Vou parabenizar também o Tigre, que jogou muito melhor que o Flamengo de 2019. Merecia levar pra prorrogação. Não vou dizer que merecia ganhar, porque não teve uma chance assim. Mas jogou bem, sim. Eu não posso mentir, não. E eu não vou desmerecer a derrota do Palmeiras, não vou ficar sem falar não, porque é uma coisa que acontece. Quer dizer, não acontece porque é. Mas o Palmeiras pegou o Mundial mais difícil, sim. Porque. Primeiro que não teve time da Nova Zelândia, né? E complicou um pouquinho, né? Sei lá, tanto faz. Esqueça esse detalhe que eu falei. Mas com relação aos times, cara. O time da Coreia quase passa do Tigres, né? Teve uma dificuldade tremenda para ganhar o Tigres do time da Coreia, né? Depois o time da Coreia conseguiu perder do time do Qatar, o que já significava que estava muito forte, ou seja, porque o time que ganhou do Palmeiras foi difícil ganhar do sexto colocado, né? E, cara, Tigres e Al Ahly não são times fracos não, galera. Apesar que o Tigre acho que foi a primeira CONCACAF deles que eles ganharam, né? A primeira Champions da CONCACAF. Mas foi o primeiro time a chegar em uma segunda final de mundial. Então a gente tem que parabenizar eles e não ficar falando contra o Palmeiras, que é sim o primeiro campeão mundial. Chupa seus antes, quer dizer, pelo menos por enquanto. Não, o do Fluminense foi depois, né? Eles estão na luta para reconhecer também. Mas é isso daí, galera. Foi isso daí. Esse foi o mundial. Esse foi o mundial que secaram pra caralho, né? O mundial que mais secaram na história da face da Terra. E vou continuar secando em 2022, tenho certeza disso daí. Mas então foi isso. Eu deixo aqui a minha mensagem de que vai tomar nos seus cus, seus filha da puta do caralho, corintiano arrombado da desgraça. Tá? Essa é a mensagem que eu deixo pra vocês.